Alô, bom dia, bom dia domingo, Bolsonaro. Que eu tenho saludo para tu em Ribaruba. Bom dia domingo. On. Kiko te Kiko, saludo. Que tinha o Eribacaia. On, suave. Roberto, saluda tu em. Sacaba, o dia domingo, mamãe que tinha Ribacaia. Kiko te Kiko, poderia suave. Saluda para mi brother, boy Paulo. On. Sacaba, Roberto. Lang nung tikilata, pero mitay. On. Se. Bom, saludos. Sacaba, nos topa. On.